A máscara é item importante no combate à Covid-19. Você sabia que a LES doou mais de 5 mil máscaras para hospitais de Sergipe? Bora conversar? A doação de máscaras para hospitais foi uma das ações da LESE no combate à pandemia da Covid-19 em 2020. As máscaras foram destinadas aos profissionais de saúde que atuam na linha de frente do novo coronavírus. A compra foi feita pela própria Assembleia, que encaminhou as máscaras a diferentes unidades hospitalares aqui do estado. Até a próxima conversa!